Hoje eu tô aqui com meu pai. Ele vai me ajudar a montar o brinquedo da massinha Play-Doh. A gente, de metro, a gente dá um like, não esquece, senão não se inscreva no canal. Bora começar, galerinha. Vamos lá. Onde é que abre? Oh, o que é isso? Isso é a boca dele. Vamos lá. A frente da boca dele. Isso daqui é pra colocar pilha, faz balãozinho. Legal. Essa daqui veio um monte de massinha. Mostra aí, mostra pra galera. Aqui veio o manual. Manual de montagem. Você tá lendo? Pede ajuda da galerinha. Galerinha. Onde é o botão, Belinha? Bora ver onde está o botão. Vem aqui. Vamos terminar de tirar? Ainda tem alguma coisa? Isso. É o espelho. Oh, opa! Ainda tem? Agora, Belinha. Nada mais. A gente vai montar o brinquedo. Primeiro a gente vai abrir as caixas. Vamos te ajudar? Olha aí. Pé. Ok, legal. Agora bora abrir a outra caixa. Abre esse aqui. Aqui veio a escova de dente. Agora a gente vai montar. Temos que colocar a língua dessa cor. Tá ok. Vou fazer a montagem primeiro. Você vem aqui, né, com um pequeno encaixe. O papai também. Agora, galera, a gente vai fechar. Conseguindo? Pra colocar a língua. Vamos abrir. Brinquedo Play-Doh. Vamos brincar de dentista. O que é isso aqui? Os moldes para fazer o Dente. dentes, bem legal. Oh. Você pode fazer de várias cores. Faz o... Tirar pedaços aqui, ó. Aqui, ó, pra montar o dente aqui. Faz aqui, ó, os dentes aqui, a forma, ó. Ó, aperta aí pra sair o dente. Aperta bem. Isso, aperta mais. Isso. Conseguiu? Abre aí pra ver se saiu o dente. Bem legal. Saiu algum dente? Vamos ver. A gente vai. Estamos gravando aqui o super. Isso aqui, legal, um dente. A língua o Davi vai fazer, vai colocar aqui, né? Enche aqui, Davi, de massa. Enche bastante. Coloca mais um pouquinho lá. Mais um pouquinho. Isso, fecha. Aperta para fazer a forma. Aperta bem. Aperta mais. Aí, super legal. Isso, abre agora.
Saiu o dente? A língua. A língua. Vamos só tirar os moldes aqui, os cantos. Deixar a língua bem feitinha. A língua então tá pronta, a língua. Agora, após pronta a língua do nosso Play-Doh, vamos colocar alguns dentinhos. Aqui ó, vamos colocar esse aqui. Vamos ver se a gente consegue deixar ele mais bem feitinho aqui ó. Aqui. Amassado. Bem amassado? Amassa bem, amassa bem, amassa bastante. Isso, abre agora, tira. Vamos ver se conseguimos formar alguns dentes. Tira o excesso. Encaixa lá o dente dele. Olha lá galera, mostra pra galera o dente que formou aí, mostra pro pessoal o dente. Olha aí gente, o dente fica bem legal. Toma mais um dente que formou. Vamos fazer mais alguns dentes agora da cor laranja. Esse aqui, ó, pode passar em cima dele aqui, ó. Passa, Pra fazer o aparelho. passa em cima, aqui, passa aí, fabrica um aparelho. Bem forte. Bem forte. Oh, que legal, vamos tirar alguns aparelhos. Isso, tira. Onde é que você coloca lá o aparelho? Olha, ficou uns aqui, ó. Aparelhos, vamos. Ó, coloca esse aparelho lá. Olha aqui um aparelho, outro, mais um aparelho. Mais um aparelho. Vamos ver mais uma cor aqui, ó. A gente não esquece de ir no dentista, pois você não pode comer muito bombom, senão o dente vai ficar todo sujo. Eu vou ter lá. Tchau, galerinha. Se inscreva no canal e escova o dente, senão vai ter uma sujeirinha. Bem aqui vai ter uma escovinha. Não esqueça de dar o seu Like. abraço. Até a próxima. Até a próxima.